Salve Rainha, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Esposa do Espírito Santo, repousa em ti o Senhor, o Senhor. Salve, salve, salve Rainha, ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Deus sim para nós gerou vida, nos trouxe Jesus Salvador. Salve, salve, salve Rainha, ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Deus sim para nós gerou vida, nos trouxe Jesus Salvador. Salvador, salve, salve, salve Rainha, ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Thank you.
foi só com meu Deus que eu pude sentir o que é o amor e o que ele faz em mim. Um amor que pode curar, minha vida mudar, me fazer mais feliz. Um amor com todo poder, eu quero tudo fazer pra viver esse amor pra sempre. Eu não quero perder amor que tirou toda a solidão, amor que é fruto de entrega e oração, amor que invadiu o meu coração e todo o meu ser. Eu não quero perder amor que tirou toda a solidão, amor que é fruto de entrega e oração, amor que invadiu o meu coração e todo o meu ser. Eu não quero perder amor que tirou toda a solidão, amor que é fruto de entrega e oração. O anjo do Senhor anunciou a Maria: eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bom dia a todos vocês aqui presentes na Matriz São Miguel e todos vocês que nos acompanham pelo Facebook. Sejam todos bem-vindos para juntos celebrarmos a novena em honra a São José e o segundo dia da novena em honra a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Intenções da missa de hoje: pela recuperação da saúde de Maria de Lourdes Souza, Gilmar Martins de Souza, Larícia Cássia Martins, Aline Barbosa Souza. Pelo aniversário de Pedro Augusto Caminho. Com alegria, vamos receber o presidente dessa celebração, o padre Ricardo Caricati. Impossíveis as coisas impossíveis. Valei-me, São José. Ó meu glorioso São José,
nas vossas maiores aflições e tribulações. Não vos valeu o anjo do Senhor, valei-me São José, valei-me São José. Tornai possíveis as coisas impossíveis, valei-me São José. Tornai possíveis as coisas impossíveis, valei-me São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bom dia. Bom dia. Sejam todos bem-vindos. Que bom celebrarmos a nossa missa em honra a São José, aquele que cuidou de Nossa Senhora, que cuidou da família de Nazaré. E rezarmos também o nosso segundo dia da novena em honra a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Sejam todos bem-vindos. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a presença do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Imploremos a misericórdia e perdão de Deus, confiando na sua bondade e no seu amor, que estende a mão, que nos perdoa, que nos dá a oportunidade de recomeçar, de superar os limites, as fraquezas, as faltas, piedade, compaixão de nosso Senhor. Misericórdia, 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 Senhor. Misericórdia, Senhor. Misericórdia. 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 Misericórdia, Senhor. Cristo, piedade. Tem piedade de nós, Cristo, piedade. Tem piedade de nós, misericórdia, misericórdia, misericórdia. Misericórdia, Senhor. Misericórdia, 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 Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz um dia às alegrias da vida eterna. Amém. Coloca sua intenção diante de Deus, diante de São José, diante de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Coloca a sua família, peça proteção sobre a sua casa, sobre o seu lar, sobre a vida dos seus filhos. Entregamos a nossa saúde, nossa vida profissional, cada intenção que trazemos. Rezamos pela saúde do Jairo, pela saúde do Pablo, pela Penha de Belo Horizonte, que pede oração pela sua mãe, por todas as pessoas que precisam da intervenção de Deus, do milagre de Deus. Pedimos por todos os casais que pedem a graça de terem filhos.
pela intervenção de São José sobre os nossos sonhos, projetos. Tem misericórdia, Senhor. Escuta cada intenção, cada necessidade que trazemos. Deus Todo-Poderoso, pelas preces de São José, a quem confiastes as primícias da Igreja, concedei que ela possa levar à plenitude os mistérios da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, será que preciso gloriar-me? Na verdade, não convém. No entanto, passarei a falar das visões e revelações do Senhor. Conheço um homem, unido a Cristo, que há 14 anos foi arrebatado até o terceiro céu. Se ele foi arrebatado com o corpo ou sem o corpo, eu não sei, só Deus sabe. Sei que esse homem, se com o corpo ou sem o corpo, não sei, Deus o sabe, foi arrebatado ao paraíso e lá ouviu palavras inefáveis que nenhum homem consegue pronunciar. Quanto a esse homem, eu me gloriarei, mas quanto a mim mesmo, eu não me gloriarei, a não ser das minhas fraquezas. No entanto, se eu quisesse gloriar-me, não seria insensato, pois só diria a verdade. Mas evito gloriar-me, para que ninguém faça de mim uma ideia superior àquilo que vê em mim ou que ouve de mim, e para que a extraordinária grandeza das revelações não me ensoberbecesse, foi espetado na minha carne um espinho, que é como um anjo de Satanás a esbofetar-me, a fim de que eu não me exalte demais. A esse propósito, roguei 3 vezes ao Senhor que o afastasse de mim, mas ele disse-me: basta-te a minha graça, pois é na fraqueza que a força se manifesta. Por isso, de bom grado, eu me gloriarei das minhas fraquezas, para que a força de Cristo habite em mim. Eis porque eu me comprazo nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições e nas angústias sofridas por amor a Cristo. Pois, quando eu me sinto fraco, é então que sou forte. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Provai e vede quão suave é o Senhor. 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 O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e o salva. Provai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. Respeitai o Senhor Deus, seus santos todos, porque nada faltará aos que o temem. Os ricos empobrecem, passam fome, mas aos que buscam o Senhor não falta nada. Meus filhos, vinde agora e escutai-me. Vou ensinar-vos o temor do Senhor Deus. Qual homem que não ama sua vida, procurando ser feliz todos os dias? Provai e vede quão suave é o Senhor. Provai e vede quão suave é o Senhor. Provai e vede quão suave é o Senhor. Provai e vede quão suave é o Senhor.
primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais o será acrescentado. Esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: ninguém pode servir a dois senhores, pois ou odiará um e amará o outro, ou será fiel a um e desprezará o outro. Vós não podeis servir a Deus e ao dinheiro. Por isso eu vos digo: não vos preocupeis com a vossa vida, com que haveis de comer ou beber, nem com o vosso corpo, com que haveis de vestir. Afinal, a vida não vale mais do que o alimento e o corpo mais do que a roupa. Olhai os pássaros dos céus. Eles não semeiam, não colhem, nem ajuntam em armazéns. No entanto, vosso Pai que está nos céus alimenta. Vós não valeis mais do que os pássaros? Quem de vós pode prolongar a duração da própria vida só pelo fato de se preocupar com isso? E por que ficais preocupados com a roupa? Olhai como crescem os lírios do campo. Eles não trabalham nem fiam, porém eu vos digo, nem o rei Salomão com toda a sua glória jamais se vestiu como um deles. Ora, se Deus veste assim a erva do campo que hoje existe e amanhã é queimada no forno, não fará ele muito mais por vós, gente de pouca fé? Portanto, não vos preocupeis dizendo: o que vamos comer? O que vamos beber? Como vamos nos vestir? Os pagãos é que procuram essas coisas. Vosso Pai, que está nos céus, sabe o que precisais de tudo isso. Pelo contrário, buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão dadas por acréscimo. Portanto, não vos preocupeis com o dia de amanhã, pois o dia de amanhã terá suas preocupações. Para cada dia bastam os seus problemas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Prova e vede quão suave é o Senhor. Provai e vede. Prova e vede quão...
paixão do Senhor, confortai-me. Ó bom Jesus, escutai-me. Nas vossas chagas, escondei-me. Não me separe de vós. Do inimigo, defendei-me. Na hora da morte, chamai-me. E mandai-me para vós, com vossos santos, os louve no céu, eternamente. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos o combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente vos pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai o inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Oremos. Ó Deus, que na alegria de festejarmos São José, alimentastes nesse altar a vossa família, protegei-nos sem cessar e guardai em nós os vossos dons. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós vamos fazer o nosso momento de oração em honra a São José e a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Nós vamos fazer a nossa oração em honra a São José, pedindo a proteção dele sobre nós, consagração a São José, página 2 do nosso livrinho devocionário. Rezemos juntos. Ó glorioso São José, patriarca e padroeiro da Igreja, ó castíssimo esposo da Virgem, Mãe de Deus, ó guardião e pai adotivo do Verbo encarnado, na presença de nosso Senhor Jesus Cristo, da Santíssima Virgem Maria, de nossos anjos da guarda e de toda a corte celeste, nós hoje vos escolhemos como pai, guardião e protetor. Imitando a Jesus e Maria, queremos hoje nos consagrar a vós. Debaixo de vossa proteção, colocamos nosso apostolado, nossas famílias e tudo aquilo que somos e temos. Recebei-nos de corpo e alma, zelai pelo nosso crescimento espiritual e por todos os nossos bens interiores e exteriores. Ó bondoso São José, a quem Deus constituiu como chefe da Sagrada Família, aceitai-nos em vossa casa, por vossas mãos e pelas mãos da Virgem Maria, concedei que possamos estar sempre unidos a Jesus para servi-lo fielmente todos os dias de nossa vida. Ó guardião bendito e majestoso protetor, não permitais que sejamos abandonados em nossas necessidades, mas acolhei-nos como servos inúteis e membros de vossa sagrada família. Ó clementíssimo São José, concedei-nos tempos de paz e de saúde, para que em tudo possamos realizar a vontade de Deus. Livrai-nos dos castigos que merecemos, protegei-nos dos males que padecemos. Ó São José, terror dos demônios, aumentai em nós a virtude, protegei-nos do maligno e socorrei-nos na hora da tentação. E dai-nos na hora da morte, assistidos por Jesus e Maria, nos une na vós na felicidade eterna, para o louvor e para a glória da Santíssima Trindade. Amém. Façamos a oração, sexto dia da novena, em honra a São José. São José, modelo dos operários. Humilde São José, que vivendo em pobreza, dignaste a vossa profissão pelo trabalho
constante e vos sentisseis feliz em servir a Jesus e a Maria com o fruto de vossos suores. Alcançai-me amor ao trabalho que me foi imposto como dever de Estado, procurando cumprir nisto sempre a vontade de Deus. Protegei os lares dos trabalhadores do Brasil com as influências nefastas dos inimigos de Cristo e da Santa Igreja. Obtende-lhes a graça de santificar o seu trabalho, pela reta intenção, em tudo conformados com os desígnios da divina providência. Amém. Rogai por nós, São José, modelo dos operários, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Nós vamos abençoar o cordãozinho São José e logo no finalzinho da missa terá uma pessoa aqui diante da imagem para aqueles que queiram receber o cordãozinho, que ainda não tiveram. Nós vamos abençoar. O nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. E com vós. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que concedeis conselhos e amor da virgindade e dais preceito da castidade, rogamos a vossa clemência, se digna abençoar, santificar e exorcizar esses cordões, senhas de castidade, para que todos neles se cingirem no intuito de bem guardar a castidade, por intercessão de São José, esposo de vossa Mãe Santíssima, consigo manter uma castidade que vos seja agradável, obedecer os vossos mandamentos, alcançar o perdão de seus pecados e obter a vida eterna. Vós que viveis e reinais com Deus Pai em união com o Espírito Santo, que é Deus por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. São José, valei-me. Valei-me, São José. Dai-nos o luz, pedimos ao Pai Eterno Todo-Poderoso, que venerando a virgindade da pureza Virgem Maria e do seu esposo São José, por intercessão deles, consigamos a pureza da alma e do corpo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. São José, valei-me. Valei-me, São José. Ó Deus Todo-Poderoso, que aos cuidados de São José, varão castíssimo, entregastes a Puríssima Sempre Virgem Maria, o menino Jesus, suplicante vos exortamos que os fiéis que por vossa honra e sob proteção do mesmo São José, cingirem com estes cordões por vossa generosidade e por intercessão dele, perseverem na castidade sempre e devotamente. Pelo mesmo Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. São José, valei-me. Valei-me, São José. Ó Deus, restaurador e amigo da inocência, nós os pedimos que os vossos fiéis que fizerem uso desses cordões, pela intercessão do bem-aventurado São José, esposo de vossa Mãe Santíssima, estejam sempre cingidos com os rins e tenham nas mãos lâmpadas acesas, e sejam como servos que esperam o Senhor voltar das bodas para lhe abrirem as portas logo que chegarem a bater, e mereçam ser recebidos nas alegrias eternas. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. São José, valei-me. Valei-me, São José. Vós me aspergireis com isopo e serei purificado. Lavar-me-ei e tornei-me mais branco do que a neve. Fazei salvos os vossos servos. Que esperam, meu Deus, em vós. Do alto, Senhor, mandai-lhes o auxílio. E guardai-os lá de Sião. O Senhor esteja convosco. E com o vosso espírito. Deus de misericórdia, Deus de clemência, aos fiéis que em vosso nome santo trouxerem sob a proteção e honra São José o cordão abençoado, defendei dos empecilhos do mundo ou dos desejos dos séculos, concedei que, perseverando devotos nesse propósito, remido, consigam penetrar o consórcio dos vossos eleitos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Dignai-vos, Senhor, abençoar e santificar e exorcizar essa água, para que comunique a sua graça sobre esses cordões. Nosso amor, sede o nosso, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Vamos rezar a nossa oração em honra a Nossa Senhora Perpétuo Socorro. Nós vamos rezar a nossa ladainha em honra a Nossa Senhora. Página 17 do nosso livrinho. Ó Mãe do Perpétuo Socorro,
Graças a este vosso nome, meu coração transborda de confiança em vós. Eis-me aos vossos pés. Venho expor-vos todas as necessidades de minha vida e morte. Venho clamar sobre todas essas misérias o vosso maternal socorro. Dignai-vos escutá-la do céu e dai-me favorável acolhida, ó minha mãe, em todas as minhas dificuldades e penas. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. No momento perigoso da tentação. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Quando tiver a desgraça de cair no pecado, para que me levanteis. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Se algum laço funesto me encadeia ao serviço do demônio, para que eu possa rompê-lo. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Se vivo na tibieza, para que Jesus Cristo não me vomite de sua boca. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Quando for negligente em recorrer a vós, para que logo vos invoque. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Para receber dignamente os sacramentos. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Em todos os exercícios de um cristão fervoroso e sobretudo na oração e meditação. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Para que eu conserve e recobre a castidade. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Para que adquira humildade. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Para que alcance amar a Deus em todo o meu coração. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Para que pelo amor para com Deus me conforme em toda a sua santa vontade. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Para que cumpra fielmente os deveres do meu estado. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Quando a enfermidade afligir meu corpo e abater a minha alma. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Quando a angústia e a tristeza se apoderarem de mim. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Se Deus me sujeita ao tormento das penas interiores. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Se a providência me prova pela pobreza ou revés da fortuna. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Se encontro na minha própria família motivo de dor. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Quando for humilhado, contrariado e maltratado. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Para que obtenha conservação e conforto dos que me são caros. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Para que alcance a libertação das almas do purgatório. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Para que coopere na salvação dos pecadores. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Para que obtenha a graça da perseverança final. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Quando me vier a última enfermidade. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. No meu último suspiro. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Quando aparecer ante vosso filho, que há de ser o meu juiz. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Quando estiver no purgatório. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Em todo tempo e lugar. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Para que vos venere, ame e invoque sempre. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Para que vos faça amar e venerar por muitos cristãos. Vinde em meu socorro, ó caridosa mãe. Rezemos juntos. Louvada, amada, invocada, bendita eternamente sejais, ó Nossa Senhora do perpétuo socorro, minha esperança, meu amor, minha mãe, minha felicidade e minha vida. Assim seja. Oração do Papa João Paulo II, a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, rezemos a uma só voz. Virgem do Perpétuo Socorro, Santa Mãe do Redentor, socorrei o vosso povo que almeja ressurgir. Dai a todos a alegria de caminhar na consciente e ativa solidariedade com os mais pobres, anunciando de modo novo e corajoso o Evangelho do vosso Filho, fundamento e ápice de toda convivência humana que aspira a uma paz verdadeira, justa e duradoura. Como o menino Jesus que admiramos esse venerável ícone, também nós queremos apertar a vossa mão. A vós não falta nem o poder nem a bondade para nos socorrer em todas as necessidades e em cada pedido. Agora é a vossa hora.
Vinde, pois, em nosso auxílio, e sede para todos refúgio e esperança. Amém. Vamos fazer o segundo dia da nossa novena. Meu espírito se alegra em Deus. Mãe do perpétuo socorro, ajudai-me a ser em Deus. Tudo passa como vento, Deus permanece. Quero ser dele, por isso vos suplico, socorrei-me nesta vida. Ajudai-me a não perder Deus nos sofrimentos e necessidades. Bondosa Mãe, aumentai a minha fé e confiança, socorrei-me com vosso amor. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, socorrei-nos. Nós vamos dar a bênção e logo após nós teremos o ofício de Nossa Senhora. Para aqueles que quiserem cantar o ofício, estaremos rezando todos os dias o ofício de Nossa Senhora. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Desça sobre nós, sobre a nossa família, sobre o nosso dia, saúde e trabalho, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Saúde e paz. Fica com Deus. Na nossa vida são dela as maiores vitórias. Tenham todos um dia abençoado. Deus o salve, Virgem. Filha de Deus, Pai. Deus o salve, Virgem. Mãe de Deus, Filho. Deus o salve, Virgem. Esposa do Espírito Santo. Deus o salve, Virgem. Templo e Sacrário da Santíssima Trindade. Agora lábios meus dizei, anunciai os grandes louvores à Virgem Mãe de Deus. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre. Sem fim, amém. Deus vos salve, Virgem, Senhora do mundo, Rainha dos céus e das virgens, Virgem, Estrela da manhã. Deus vos salve, cheia de graça divina, formosa e louçã. Dai pressa, Senhora, em favor do mundo, pois os reconhece como defensora. Deus os nomeou desde a eternidade para a Mãe do Verbo com o qual criou.
escolheu quando Adão pecou por esposa de Deus. Deus a escolheu e já muito antes em seu tabernáculo morada lhe deu. Ouve, Mãe de Deus, minha oração. Toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor. Que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre, e sem fim, amém. Deus o salve, mesa, para Deus ornada, coluna sagrada, de grande firmeza, casa dedicada a Deus sempre eterno, sempre preservada, virgem do pecado. Antes que nascida, fostes virgem santa, no ventre ditoso de Ana concebida. Sois mãe criadora dos mortais viventes, sois os santos porta dos anjos senhora, sois mãe de esquadrão contra o inimigo, estrela de Jacó, refúgio do cristão. A virgem criou Deus Espírito Santo e todas suas obras com elas ornou. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor. Que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre, amém.
sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus o salve, trono do grão Salomão, arca do concerto, velo de Gedeão, íris do céu clara, sassa da visão, favor de Sansão, florescente vara, a qual escolheu para ser mãe sua, e de vós nasceu o Filho de Deus. Assim vos livrou da culpa original, de nenhum pecado há em vós sinal. Vós que habitais lá nas alturas e tendes vosso trono sobre as nuvens puras, ouvi, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre, amém. Seja em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus o salve, Virgem da Trindade Templo, alegria dos anjos, da pureza exemplo, que alegrais os tristes com vossa clemência, outro de deleites, palma de paciência. Sois terra bendita e sacerdotal, sois a castidade, símbolo real, cidade do Altíssimo, porta oriental, sois a mesma graça, Virgem singular, qual lírio cheiroso entre espinhas duras, tal sois vós, Senhora, entre as criaturas. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo,
que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus o salve, cidade de torres guarnecidas, de Davi com armas bem fortalecida, de suma caridade sempre abrasada, do dragão a força foi por vós prostrada. Ó mulher tão forte, ó invicta Judite, que vós realentastes o sumo Davi, Egito curador, de Raquel nasceu, do mundo salvador, Maria no deu. Toda é formosa, minha companheira, nela não há mácula da culpa primeira. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus o salve, relógio que andando atrasado serviu de sinal ao Verbo encarnado, para que o homem suba às sumas alturas, desce Deus dos céus para
as criaturas, com os raios claros do sol da justiça, resplandece a virgem, dando ao sol cobiça. Sois lírio formoso, que cheiro respira, entre os espinhos da serpente a ira. Vós que a quebrantais com vosso poder, os cegos errados vós alumiais. Fizeste nascer sol tão fecundo, e como com nuvens cobristes o mundo. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre, amém. Rogai a Deus, vós, Virgem, nos converta, que a sua ira se aparte de nós. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que Ele é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre, e sem fim, amém. Deus o salve, Virgem, Mãe Imaculada, Rainha de clemência, de estrelas coroada. Vós acima dos anjos sois purificada, de Deus a mão direita estáis de ouro ornada. Por vós, Mãe de graça, mereçamos ver a Deus nas alturas com todo prazer, pois sois esperança dos pobres errantes e seguro porto aos navegantes. Estrela do mar, é saúde certa e porta que estás para o céu aberta. É óleo derramado, Virgem, vosso nome, e os servos vossos vos hão sempre amados. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais,
Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança pelos merecimentos de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor. E com o Pai e o Espírito Santo, vive e reina para sempre, amém. Humildes oferecemos a voz virgem pia essas orações para quem nossa guia. Vades vós adiante e na agonia vós os animeis, ó doce Maria, amém. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, socorrei-nos. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, socorrei-nos. Que a gente fala com a nossa mãe. Bença, mãe. Tenham todos um dia abençoado, saúde, paz, fica com Deus. Salve Maria, augusta rainha do céu, ao teu comando os anjos batalharão e vencerão. Salve Maria, augusta rainha do céu, ao teu comando os anjos batalharão e